nosso bairro, pessoal. Puta bairro. Tem uma deslizada ali, cai no filme ali. Começando a carregar minha carga aí, tiramos o primeiro bag aí, lá pra poder tapar ali, tá certo? Não vai dar hoje. Nossa, mãe. Tá carregado. Vai dar um ré, foi do vapor, tá? O cego do compadre tá lá. Eita! Falta 3, 7 bag, 7 bag tá no chão. Já o resto aí. E vamos descarregar aqui lá. Mais uma amarela. Show de bola. E lá você foi mais um. Acabou. Acabou a carguinha. Olha, ó. Vamos lá pro próximo, olha lá. Olha lá. Lá foi, meu compadre, na Lesuda vai descarregar. Olha lá, olha lá, vinha dar um bag, ó. Tá bicho, ó, velho. Vaziozão, amarelão já aí. Olha lá o narizudão lá. Aí, ó. E aí o cara é tentado aí, ó. Já, pior, só pra mostrar pra vocês, hein? Pensa o barro que tá formando aí. Eita. Só mais 4 baguinhas. Tudo de bom, né? Olha meus piacos. Meus piacos não. Meu piaca, o Vituru gosta de cavalo. Olha o bichão. Acabou aí, pessoal. Último. Último dos últimos aí. É só agradecer a Deus. Tudo certinho. Dessa vez aí, tá? Fazer o descarregamento só. Vou engatar o beguinho lá, pisada. Descei. Descer. Vamos pular. Não é bom pular, mas vamos pular aí. Mostrar o amarelão aí. Eita. O Mercedão arrumado aí. Esse Mercedão show de bola. Hoje deu os amarelos, né? Eita. Foi o dia dos amarelos. Beleza, pessoal? Um abraço pra vocês aí, cartão. Um ótimo final de semana pra vocês aí. Não sei quando vocês vão ver esse vídeo aí. Mas hoje, pra nós que é sábado, né? Só temos a agradecer a Deus aí por mais esse carregamento, descarregamento aí.
Tudo de bom, é. Um abraço pra vocês e fiquem com Deus aí. Até o próximo vídeo. Bom dia, pessoal. Estamos aí fazendo um descarregamento ali, galera. Pra nós estamos passando ali a 18 bag aqui da carreta aí pra bolitrem aqui pro caminhão. Tá aí, ó. Vamos levar 10 bag agora. E depois voltamos buscar mais 8. Hein? Olha lá o bicho velho. Nosso amigo buchinho ali. Engatando os bag. A lenda. Essa é a lenda do Kraus. Ô, o que aconteceu com o compadre velho? Compadre velho ficou no trecho. Compadre velho não deu descarrego antes, não. Não deu descarrego, vai descarregar hoje. Pô, se não olhar esse videozinho, vai chorar de ver essa carinha, né? Olha o nosso amigo bucho lá. Olha, azar! Novo integrante da Copérdia. Aí, pessoal, falta mais dois e finalizei uma carga aí. Beleza? Vocês me desculpem por não estar saindo quase vídeo. É quase um tempo conteúdo aí, precisado aí. Mas tá complicado. Beleza? Mas vamos fazendo aí. Se vocês puderem, vamos fazer uns videozinhos bom agora. Show de bola. Mais vai. Uma! Quantos toneladas que é? Quantas toneladas? 8 toneladas na muriçoca! Não era 4? Passa lá, se emocionou! 8 toneladas na muriçoca, levar pra ali, vai. Difícil, oh, vou ter que ajeitar as nossas toneladas. Meu Deus do céu, se emocionou só, amigo! A muriçoca hoje tá fazendo termo hoje aí na firma! O teu zóio, rapaz, é burro. Ele assiste os vídeos, ô boiolão, velho. Dá a bicicleta no compadre dele. O compadre dele se fodendo no Medomato e ele aqui na cidade. Porra, ah, cadê? Louco. É, pô, cadê, velho? Mas pensa o sofrimento pro puxar esses bags, assim, é fudido, ó. Entrar nessas grotas com esses bags é foda, essa. Isso aí é. E o compadre tá onde? O compadre tá onde? O compadre é sentido na cultura hoje. Tá fudido. Brincadeira, compadre, velho. Só brincadeira, Gugu. Vai ficar bravo, hein? De uma vai dar tudo certo, tá ligado? Não sei o que aconteceu no teu caminhão ali, mas. Dá muito tudo bem, certo. Que só na muriçoca, que mais ela não aguenta. Não dá pra judiar, Kraus. Ô, Kraus. Não dá pra judiar. Não pode judiar na muriçoca. Ô, coxinha. É, te ajeita, coxinha. Tem os olhos, é. Viu? E esse que tá na. E esses dois bags da empilhadeira ali, o do piloto não vai, viu? Só vai o que tá no garfo. O que tá de piloto não vai junto.
Beleza, hein, pessoal? Vai mostrar o resto. Então, olha, pessoal, estamos aí fazendo o descarregamento aí. Dos back, né? Eu mostrei pra vocês aí. Na margem das, nas margens da 116 aí. Mais 5 baguinhos. Beleza? Aí, ó. Aí a margem de 116. 5 baguinhos. Beleza? Pessoal, viu? Nós estamos fazendo certinho, viu? Vendo como é que vai sair ali o projetinho dessa camiseta. Só preciso ver como é que nós vamos deixar aqui. Mas está quase 85%, 80% quase certo. Só preciso fazer o como é que vai ficar o desenho ali certinho e tal. Probleminha e tal. Tá aí. Pouco não, pouco pessoal, não vamos poder fazer muito tempo, caso contanto vai ser patrocinador, né? Aí mais pra frente nós vamos fazer umas camisetas próprias aí, né? E assim nós vamos tentar fazer muito. Então, de pouco em pouco nós vamos fazer as camisetas, vou mostrando pra vocês como vai ficar. E aí nós vamos mudar o jeito de distribuir pra vocês, beleza?